São palco das grandes emoções, a gente vai chegar com ele, o artilheiro aqui do Azul. Quem tá cansado já cai e senta ali. Vamos entrevistar o artilheiro gringo do Jair, o Cacheado. O artilheiro aqui do Azul, vamos acompanhar a imprensa toda aqui cercando o artilheiro do Azul, que tá sentindo alguma contusão, chegando por aqui. O que, que você sentiu, Cacheado, aí? Uma dor no dedo depois do chute lá. Foi, fez um golaço. Depois do golaço lá. Eu disse que hoje ia arrebentar. Hoje acabar a história do vermelho hoje. Mas arrebentou o dedo, né? Azul, arrebentou o dedo e já fez o gol. Por enquanto, 2-1 pra nós. Quer oferecer pra alguém esse gol aí? Oferecimento para o nosso amigo Adílio, que tá chegando hoje do Azul. Isso aí, é o gringo do Jarinho, Cacheado. Isso. O que, é que o Cacheado falaria aí nesse gol aí? Mais tarde, o Cacheado vai entrar em ação, depois da Voz do Brasil. É? Isso. Beleza, um abraço. Outro.